Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Luto News. No vídeo de hoje temos uma triste notícia, mas antes de qualquer coisa, peço que inscreva-se e deixe seu like. Obrigada! Que tristeza, mesmo sendo tão novo, aconteceu isto com ele, ainda mais fazendo algo que amava. A informação é que ele passou muito mal e até foi socorrido. Infelizmente, não teve o que fazer. Segundo notícias, o jovem estava jogando futebol, onde havia entrado em campo há poucos minutos, e logo em seguida acabou sofrendo um mal súbito, onde infelizmente o atleta de apenas 12 anos não resistiu e faleceu. Estamos falando do jogador Esther de Charlatin, que foi socorrido, mas morreu em um hospital no Rio Grande do Sul. Lembrando que o jovem atleta era haitiano. Que Deus possa confortar todos os seus familiares e amigos. Descanse em paz, Esther de Charlatin.